Olá amiguinhos, como estão? Bem-vindos ao nosso canal Um Como Kids. No vídeo de hoje, a Pepa e os seus amigos decidiram passar amanhã na piscina. Que dia tão lindo está! E a água está muito fresquinha. Por isso, a Pepa, a Sushi, a Rebeca Coelha e a Candy Gata decidiram vestir os fatos de banho e mergulhar na piscina. Acho que vai ser muito divertido. Ai, esta água parece muito boa. Acho que vou entrar. Vou atirar-me. 1, 2, 3. Que bom. Isto é muito divertido. Adoro vir à piscina. E a Candy Gata apareceu com a mesma vontade da Sushi. Olá Sushi, como está a água? Está muito boa. Vai-te entrar? Sim, vou descer pela escada. Ai ai, está fria, está fria. E a Candy Gata atirou-se e já não teve mais frio. Ai ai, agora já está melhor. Que divertido. A Sushi e a Candy Gata divertiram-se muito, mas não ficaram sozinhas por muito tempo. Entretanto, chegou a Rebeca Coelha. Olá, amiguinhas! Também vou enviar-me para a piscina. Também vou atirar-me para a piscina. Quero ir de cabeça. Já aprendi como se faz. Vejam como eu faço e afastem-se. Vou saltar. 1, 2, 3. Uau! Rebeca, mergulhas muito bem. Podes ensinar-nos? Sim, sim, depois ensino-vos. E a Rebeca também se diverte muito na piscina. Mas falta alguém. Quem é que falta, amiguinhos? Sim, falta a nossa Pepa, que chegou com a sua boia preferida. Olá, amiguinhas! Já viram que gira a minha boia? Sim, sim, Pepa é muito bonita. Gosto muito. Vens à água? Sim, vou agora. Vou atirar-me de bomba. Saiam daqui porque vou salpicar-vos. Sim, sim, vou me afastar. 1, 2, 3. Gosto muito, Pepa. Mandaste de uma forma muito gira. E divertem-se muito na piscina a nadar com as suas boias. Estou a ficar cansada. Acho que vou sair e apanhar um bocadinho de sol. Ah, vou ficar aqui. Ah, está-se tão bem aqui. Gosto muito de tomar sol. Que bom. A Rebeca Coelho ficou com alguma inveja e decidiu juntar-se à Pepa. Também vou, Pepa, também vou. Ah, aqui outra cama. Vamos apanhar sol. Oh, isto é muito bom. Que bom este solinho! Vamos tomar outro banho? Sim! E continuam a nadar e a divertir-se muito na piscina. Bem, amiguinhos, o que acharam deste vídeo? Gostaram? É muito divertido brincar na piscina com a Peppa Pig e com as suas amiguinhas. Se gostaram deste vídeo, deem-lhe um gosto, partilhem-no com os vossos amigos e subscrevam ao nosso canal, Um Como Kids. Vamos continuar a fazer vídeos muito divertidos como este para vocês. Um beijinho muito grande e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau, tchau!